bom dia. Agora é umas 8 horas da manhã, mais ou menos, 8, 9 por aí. Eu acordei, tomei café, me arrumei e já vim pra cá porque eu quero arrumar meu quarto. Como vocês viram, eu já varri o chão, eu já arrumei minha cama, porque se minha cama tá desarrumada, é uma tentação pra me voltar e deitar pra dormir. Então, a primeira coisa que eu vou fazer hoje, fora essas duas que eu já fiz, que foi varrer o chão e arrumar a cama, eu vou organizar meu guarda-roupa, porque tem algumas partes dele que tá bem desorganizada, as roupas bem jogadas lá dentro, porque passou meu aniversário, foi uma correria, eu fui pegando as roupas e jogando, jogando, jogando. Aí agora acumulou e não tem pra onde eu correr, né? Porque tá acumulando tudo amassado lá e eu tenho que fazer alguma coisa. Então a primeira coisa que eu vou fazer hoje vai ser organizar meu Gente, guarda-roupa. essa é a primeira porta. Vou fazer esse antes para vocês verem. Não tá extremamente desorganizado, mas tá bem bagunçadozinho aqui. Ali em cima não tem o que eu fazer, não, porque é cobertor entalado, então eu tenho que fazer. Aqui eu vou arrumar essas duas prateleirazinhas. Aqui a gaveta eu não vou arrumar porque tá organizada, eu organizei há pouco tempo. E aqui embaixo não tem muito o que fazer, mas eu vou tentar dar uma arrumada nessas caixas. Agora que eu já tirei todas as minhas roupas, eu vou passar um paninho com álcool. Isso que tá aqui dentro é álcool. E depois eu vou passar esse cheirinho aqui dentro. Eu sei que não pode passar cheirinho aqui, mas eu espero secar e pôr as roupas. Eu gosto, gente. Eu acho que não é certo, porém, eu faço. Agora que eu já passei o cheirinho e o álcool, enquanto vai saindo um pouquinho o cheiro, pra não ficar tão forte, eu vou dobrar tudo isso aqui de novo. Tem umas que ainda dá pra reaproveitar a forma que tá dobrada, mas tem outras que não. Então, quando tiver tudo dobradinho de novo, eu mostro pra vocês. Acabei a primeira parte, ficou assim. Eu sei que não ficou a coisa mais bem dobrada do mundo, porém é o que eu sei fazer. Eu não sei dobrar muito certinho as coisas. E ali embaixo não teve muito o que fazer, não. Sobrou até um espacinho aqui na frente, mas não teve muito o que fazer. E aqui em cima eu não mexi mesmo, não, porque não tem o que fazer também, né? É cobertor. Agora, gente, eu resolvi mostrar todas as portas de uma vez, depois eu mostro organizado, que se eu for fazer assim vai demorar demais. Aqui é a outra porta, tá aqui. Olha como tá aqui em cima. Isso aqui é a toalha do meu namorado. Isso aqui eu acho que é um roupão. É um roupão, tem roupa amassada, tem meia. Aqui não tem como desorganizar porque tá pendurado, mas tá bem desorganizado nisso aqui, gente. Eu gosto que fica tudo retinho assim e tá, não tá retinho. E aqui embaixo tá tudo socado, né? Pra variar. Nessa porta, aqui em cima tá muito vazio. Tem um short do meu namorado perdido. Tá bem vazio, vou arrumar. Aqui, como falei, não dá pra desorganizar, mas aqui embaixo, onde tá as calças, tá bem desorganizado. E nessa última porta, que eu acho que é a piorzinha. Aqui as bolsas estão desorganizadas. Aqui também. Aqui não tem como desorganizar muita coisa, essas partes aqui de creme e tal. Aqui eu resolvi colocar meu notebook aqui dentro. Tá aqui. E isso aqui é uma pasta cheia de coisa, não tem como desorganizar também. E aqui embaixo tá assim, bem desorganizado. Tudo. Aqui em cima ficou assim. Isso aqui são os pijamas que eu estou usando, de calor ou de frio. Aqui é um moletom, eu só tenho esse moletom, eu não gosto muito de moletom. E aqui é uma camisetona que eu uso para ficar em casa. Aqui é o cobertor que eu não uso muito, secador, a caixa da chapinha, o secador tá aí dentro. Aqui eu descobri o porquê de não estar alinhado aqui embaixo, igual eu tinha falado. Porque aqui é casaco de frio e aqui é roupa de calor. Aqui é vestido longo, macacão. Por isso que aqui tá assim. Mas tudo bem. Aqui ficou assim. Gente, minha voz tá meio fanha por causa do cheirinho que eu passei. Tá com a rinite. Aqui não deu pra mudar muita coisa. Aqui ficou as coisas do meu namorado, que eu acho que ele acabou esquecendo aqui, porque eu nem lembrava que tava aqui. Aqui eu coloquei essa bolsinha na frente pra tampar meu abajur. E a minha Barbie tá ali atrás. Aqui as roupas eu coloquei. Na minha cabeça tá por cor. Tipo, aqui é um preto, um azul. Aqui é um preto e branco, amarelo. E assim vai, até chegar o branco. Aqui embaixo, essas são as minhas calças que eu não uso muito, que é mais de tecido, eu uso mais pra ficar em casa. Calça jeans, e essa aqui do meio é minha wide leg. Eu coloquei ela aí enroladinha porque ela amassa com muita facilidade.
E aqui na última porta, as bolsas ficaram mais organizadinhas. Aqui ficou assim. Isso aqui são tops, crops de bojo. Aí eu coloquei aqui separadinho. Aqui não teve muito o que fazer, só tirei pra passar um paninho mesmo. Nem aqui, aqui também, só pra tirar o pó, passar um paninho. E aqui ficou assim, tirei aquelas bagunças que estavam aqui. Próxima coisa que eu vou organizar vai ser essa mesinha de cabeceira. Tá bem... Aqui em cima não tem muito o que fazer, né? Só espalhar as coisinhas pra deixar mais arrumadinho. Mas aqui dentro eu vou dar uma organizada e vou passar o meu paninho com álcool por cima. Já volto pra mostrar como vai ficar. Acabei, ficou assim. Aqui embaixo é só uma caixinha que eu tenho com caixa de celular, caixa de relógio, se eu não me engano. Coisas assim. Aqui dentro ficou assim. Essa parte dos fios não tem como deixar extremamente organizada, né? Porque é fio. Aqui ficou assim, tá bem vazio e o meu Kindle tá descarregado. Geralmente eu deixo ele aqui em cima, mas o bichinho tá morto. E o negócio de cheirinho que tava aqui eu coloquei na tomada pra soltar um cheirinho aqui no quarto. E agora vamos pra penteadeira. A penteadeira tá assim, como eu gosto de mostrar, em realidade eu nem vou tentar dar uma organizada. Tá bem bagunçadinha aqui em cima, coloquei não, né? Fui jogando as coisas, jogando, acumulou. Tem uma caixa de sapato ali em cima, que dá pra ver de fundo. Mas vamos lá, vou organizar aqui em cima, passar meu paninho. Passei um paninho com álcool, saiu toda a poeirinha. Aqui também, aqui pega bastante pó por conta da janela, né? Porque, não sei se vocês lembram, a janela é aqui. E o negócio é aqui, eu sempre deixo a janela aberta. Saiu todo o pó, tá tudo bem limpinho. E a caixa de sapato que estava aqui, eu guardei também. Guardei ele aqui dentro, que é o All Star. E agora eu vou passar um cheirinho na cama. O chão, eu não passo pano, porque quem passa o pano é a minha mãe. Então, não há necessidade, a mãe tá sempre passando pano. E o 22 do meu aniversário, a gente ficou ali.